E um traficante foi preso, sabe o quê? Com pés de maconha. Me dá aqui o capitão Alexandre Torres, né, do Batalhão de Terminal, vai trazer essa informação pra gente. Capitão, boa tarde. Boa tarde, Aloares. Bom, como é que foi essa prisão? Ou seja, ele estava cultivando maconha em casa? Sim, boa tarde a todos os telespectadores também. Senhores, a história ela começou numa abordagem que começou no setor Goiânia 2. Uma equipe do Batalhão de Terminal estava em patrulhamento quando visualizou uma motocicleta e um indivíduo com uma mochila. Diante dessas informações visuais que eles tiveram, eles foram realizar a abordagem diante do nervosismo desse rapaz ao ver a viatura. Foi feita a abordagem à motocicleta e à pessoa, foi feita busca pessoal nesse indivíduo, na cintura dele tinha uma pochete e lá tinham dois invólucros contendo maconha. O rapaz logo tentou se desvencilhar, falando que era usuário, porque ele já tem uma passagem por tal crime, mas a quantidade era um pouco volumosa, né? E a gente acreditava que ele tinha possibilidade de vender isso para alguém ou estar comercializando. Em uma longa conversa com ele, ele acabou confessando que na casa dele, no setor sudoeste, tinha uma quantidade um pouco maior. Foi quando ele franqueou até os policiais o local e a entrada na casa dele. E lá dentro foi encontrado 18 pés de maconha, 8 gramas de anfetamina, balança de precisão. Ao verificar toda essa situação, ele justificou que ele estava com dificuldade financeira, como a maioria alega, mas isso não justifica o crime. Ele foi preso em flagrante de delito pelo crime de tráfico de drogas e conduzido à Central Geral de Flagrantes. Um rapaz de apenas 24 anos de idade, que tem, dentre outros crimes, o uso de drogas, que já foi dito, moeda falsa e ameaça. Agora, a gente está vendo ali nas imagens maquininhas de cartão e uma quantidade de dinheiro ali, né? Isso já seria uma forma também de utilizar na comercialização de drogas? Sim. Tudo indica, todos os vestígios ali encontrados, mostra que ali era um laboratório, né? Era um local onde eles praticavam o tráfico assiduamente. Essa quantidade não significa o estoque total que ele tinha. Ele pode ter vendido isso num período muito pequeno, às vezes tenha o dobro, ou o triplo, ou o quádruplo disso, não só de anfetamina, mas também como de maconha. Isso tudo vai ser apurado, vão se chegar aos consumidores disso, né? Isso vai ser feito junto à Polícia Civil, né? E nós continuamos ao combate ao tráfico de drogas. Ou seja, normalmente quando eles são pegos ali com porções menores, eles tentam convencer a polícia de que são usuários, né? Sim, é uma tática costumeira deles tentar diminuir a quantidade de droga para eles tentarem se desvencilhar do enquadramento do crime de tráfico. Mas isso, ele não é só pela quantidade que a gente vai ter essa intuição ou esses indícios técnicos, mas também pela prática, pelo horário que ele está circulando, com quem que ele está andando, locais onde está, se está desempregado e está atuando perto de escolas. Tudo isso é levado em consideração para que se tenha um convencimento de que essa pessoa está traficando. Ele pode ter uma quantidade pequena, mas pode estar na porta de uma escola tentando vender para crianças ou até mesmo em algum local onde tenha uma quantidade significativa de pessoas que são usuárias. Então, tudo isso é levado pela viatura diária, pela configuração do tráfico. Nesse caso aí, a gente conseguiu a materialidade completa, né? Que são os vários pés de maconha, né? Dentro da casa dele, que ele assumiu todos, a anfetamina e a balança de precisão. Então, nós acreditamos que foi um excelente trabalho realizado pelo Batalhão de Terminal, que nós conseguimos, baseado numa abordagem que é costumeira, chegar a uma quantidade muito grande e tirar de circulação essa quantidade de droga que não vai mais ser utilizada para pessoas dependentes que fazem tanto sofrimento às suas famílias. Pelo menos por enquanto também, isso aí vai estar livre, né? Vai deixar de vender drogas também, né? Quero agradecer aqui o capitão Alexandre Torres, do Batalhão de Terminal. Parabéns pelo trabalho, boa tarde aí. Eu que agradeço, um bom trabalho. Obrigado.